Aqui é a Legítima Super 10 pra você, com mais de 50 mil itens à sua inteira disposição, com preço único de 10 reais. Aqui na Legítima Super 10 tem chinelos, tem rasteirinhas e uma infinita variedade de opções para a sua casa, para você presentear a quem você tanto gosta, com preço único de 10 reais. Na Legítima Super 10 tem confecções, olha só o que tem aqui. Aqui você encontra toalhas, na Legítima Super 10 você encontra moda íntima e muito mais. É qualquer produto da loja com preço único de 10 reais. É só 10 reais, porque aqui na Legítima Super 10 tem ferramentas, tem brinquedos, na Legítima Super 10 tem potes plásticos, na Legítima Super 10 tem jogo de copos e muito mais, porque aqui na Legítima Super 10 são mais de 50 mil itens à sua inteira disposição, com preço único de 10 reais. Então vem pra Legítima Super 10 em Joinville, bem no centro, na Doutor João Colim, número 125, porque aqui na Legítima Super 10 é qualquer produto da loja, com preço único de 10 reais.